Isso é do rádio, é do rádio da Alemanha. Como é que chama lá aquela rádio ainda? Rádio 700, tem rádio Bayern, rádio Bayern. Rádio de... Por que que não funciona isso aqui? Pode corrigir isso? Isso, sei lá, tem que ligar aqui o botãozinho. Não, vamos ver aqui. YouTube. Aí. Não funciona. Aí tem que aumentar o volumezinho aqui? Não, YouTube. Como é que chama aquele carro ainda? Ah, aquele do espiritismo. Ih, meu Deus. Não, não. Não. O nome dele, da palestra? A cada palestra boa tinha que assistir. Divaldo. Divaldo Franco. Nunca assistiu a palestra de Divaldo Franco? Acho como que mudar não. Nossa forma de pensar. Caso engraçado. Ele é que caso engraçado. Ele é espírita. Me liga aquele outro lá. Olha, vamos ver aqui. Pois que eu me aposentar. Funciona aqui. Tem que desligar esse aqui. Tem que ter um multiuso para ver, tem que levar essas caixas para medir com multiuso para ver que me deu. Como multiuso? Ah, tem que medir para ver se o sinal sai, se sai lá no outro pino. E tu tem um multiuso? Tá lá no encano, né? Não, ela tem lá embaixo, desses dois? É, aquele aparelho. Mas ela tem lá embaixo. Tem? Tem na caixa lá. É lembrança, lembrança. Lembrança. Tá, isso é só uma lembrança. O que simbora que tá estragado? Essa caixa aqui, ó. De som. Estragada, né? É, sei lá. Essas coisas ruins. Gente, tem um aparelho. Olha só. Ela tem uma caixa assim. Esse tem palmito aí. Traz. E sabe tudo. Pode esconder? Oh, esse pode deixar lá. E se andar, vamos lavar? Funcionando na TV, tem também a lei.
que pra eu o problema tá aqui, ó, no uso aqui, ó. Opa, ó. Mas aí o que tem que fazer? Eu tenho que trocar essa peça, parece que é. Deixa assim. Já tá bom. Essas caixas podres que ela tem tantas lá em Joinville. Tá, vou arrumar uma pra ela depois. Tô atrás lá de Joinville. Certo, era aqui em cima, assim. Não dá. Era a Rádio Ostdeutschland. Não. A Rádio Ostdeutschland. Rádios.com.br era? Não era Surf Music? Surf Music. W, né? É. Ponto surfmusic.com. Ponto com? É, mas não é ponto DE? Ponto DE? É. Maioria, acho que não. Em Salvador.